está girando. O passado inteiro menos a nós não temos culpa. Ninguém pode provar. Podemos fazer porque nós não podemos ser porque nós não podemos fazer.
coisa pra dizer. Há quanto tempo a gente não se vê? Muita coisa pra fazer. É só você lembrar e querer. Muita coisa para ver. É só você olhar.